When all is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight, a feeling that you can't fight my one. It lingers when we're done, you believe God is a woman. You ain't got a one track mind, yeah. Have it any way you like, and I can tell that you know I know how I want it. Oi gente, tudo bem com vocês? Vim aqui comprometida então gravar mais um Arruma Estante Fala, porque já chegou aquela época em que a minha estante fica com livros amontoados em cima na vertical, assim, né? Os deitadinhos em cima da vertical, assim, dá uma agonia, parece que a estante tá toda bagunçada. E eu tenho vários livros pra guardar ali, que eu só fui socando aqui de qualquer jeito e agora eu tenho que arrumar espaço. Tá chegando também aquela época do ano em que eu preciso parar urgentemente o que eu estou fazendo pra fazer uma limpa na minha estante. Tirar os livros que eu sei que eu não vou querer reler ou livros que eu não vou querer nem manter aqui e doar. Só que eu tô no meio do fim do semestre. Hoje é dia... Que dia é hoje? 2 de dezembro? 3 de dezembro? Comecinho de dezembro. Minhas aulas na faculdade vão até o dia 21 de dezembro. Gente, a gente vai trocar presente na entrega de projeto. Por quê? Mentira. O último dia é uma prova. A gente vai acabar a prova entregando presente porque não tem o que fazer, gente. É isso. A vida é essa, entendeu? Eu vou ter aula até Natal, praticamente. Porém, hoje eu me organizei pra fazer umas tarefas da faculdade, que eu já fiz, porque sou uma pessoa muito organizada. Meu bullet journal tá ali em algum lugar aqui em cima já, todo organizadinho. E sobrou um tempo, então, pra eu gravar esse vídeo. Acho que vou tentar gravar mais um outro, ou dois, pelo menos, pra deixar já engavetado pro mês de dezembro. E como eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, perguntei lá no Instagram, que inclusive se você não segue, querida, tá aqui embaixo no box de informações, sempre fica aqui embaixo o link com as redes sociais do canal. E estamos quase chegando aos 10 mil seguidores lá no Instagram, então eu vou poder pedir pra vocês arrastarem a tela, deixar link lá pra facilitar a vida de vocês e a minha vida também na hora de divulgar os vídeos e, enfim, links aqui do canal. E o que eu tava falando? Ah, é, eu perguntei lá nos stories se vocês queriam ver mais uma Arruma Estante Fala, vocês foram muito entusiasmados com a ideia, então tô aqui de novo, gente. E já não sei o que eu vou fazer, porque eu sinceramente não tenho onde colocar o livro. Lá embaixo, eu acho que no outro Arruma Estante Fala que eu fiz aqui pra vocês, eu falei que aqui nos últimos dois nichos da minha estante tem uma enciclopédia de livros dos pensadores, que é do meu marido, e que assim, ninguém usa. Então eu tô achando que eu vou pegar todos esses livros da enciclopédia e colocar lá em cima, no topo da estante, porque lá em cima eu não uso, na verdade, tem umas caixas ali em cima que eu posso deixar tudo num canto e a enciclopédia no outro, enfim, eu vou dar um jeito, mas eu vou tentar fazer caber esses livros aqui até que eu me decida por parar, então, né, que eu consiga parar e tirar os livros da estante. Vocês viram, né, nos vídeos últimos aí do canal, que agora tem uma árvore de Natal ali no cantinho. Lá, quem me acompanha no Instagram viu lá pelos stories, né, como que essa árvore veio parar aqui em casa. Viu que eu comprei ela na Leroy Merlin. É uma árvore de verdade, assim, ela não é falsa, né, ela tá até no vasinho ali fake, eu preciso mudar ela de vaso ainda. Só que eu tenho muito medo de trocar a planta de vaso e matar ela, porque é um pavor que eu tenho. Eu comprei, inclusive, recentemente também um girassol, que também eu postei no Instagram lá, né, que eu tinha comprado. Porém, gente, o girassol já morreu. Eu faço tudo que mandam fazer pra manter o girassol vivo, deixar ele no sol. Ainda quando ele chegou em casa, eu deixei ele dando uma adaptada, assim, sabe? Num lugar que pegava luz solar, mas não sol direto. Aí ele ficou, acho que um dia e meio, dois dias assim. E daí eu já passei ele pra um lugar que pega sol o dia inteiro aqui em casa. Botei o bicho no sol, todo fim da tarde eu vou lá e molho. Não adianta, ele já tá todo ressecando e eu fico muito triste. Eu não vou mais comprar porque o bicho morre. Eu fico morrendo de dó, porque a ideia de comprar é você deixar ele vivendo, né, perto de você, na sua casa, deixando seu jardim bonito. Mas aí você compra e o negócio não vive, dá uma raiva que vocês não entendem. Daí eu já desisti, não vou mais comprar não, vou deixar do jeito que tá. Vou comprar essas plantinhas que são menos frágeis, eu diria. Mas aí também pode ser o caso de eu deixar o girassol ali fora, ele morrer e daqui a um tempo ele florescer de novo. Porque tem dessas, né, as flores às vezes não duram pra sempre, não sei. Vou fazer um teste.
E aproveitar que eu tô aqui, então, já fazendo esse vídeo, pra poder agradecer todo mundo que comentou lá na foto, né, dando sugestões do que vocês querem ver aqui no canal pro mês de dezembro. Eu já fiz toda, assim, a programação, tá tudo arrumadinho. Aí, algumas ideias que vocês deram já estavam ali no meu cronograma, né, eu só acrescentei ideias novas e fiquei bem feliz, porque tem algumas coisas bastante legais, eu acho, que vão entrar no canal esse mês. E eu espero conseguir gravar tudo, né, porque eu tiro um dia pra gravar os vídeos e tem que ir editando aos poucos, mas eu acho que eu consigo, sim, com o fim de semestre, assim, as coisas meio corridas, mas eu acho que eu consigo, sim, fazer nos fins de semana e tal. E falando em faculdade, gente, tá acabando, eu tô acabando então o terceiro ano de faculdade, né? Como eu curso arquitetura, são 5 anos, aí ano que vem é o quarto, eu já tenho estágio obrigatório, e daí, depois é o quinto e acabou. E assim, falando, nossa, falta 2 anos, parece que é tempo, né? Falta bastante tempo. Porém, depois que eu penso que já se passaram 3 anos e parece que foi muito rápido, eu fico, cara, esses 2 anos vão passar muito mais rápido do que eu penso. E quando eu ver, eu já vou estar, ó, entregando o meu trabalho final, apresentando pra banca e dando tchau pra faculdade, sabe? E daí eu não sei o que, que vai ser depois. Eu não tenho perspectiva ainda de como vai ser, como vão ser as coisas depois que eu acabar a faculdade, o que, que eu vou fazer. E é uma coisa que meio que assusta e me deixa um pouco assim aflita. Porém, teve uma coisa que eu aprendi esse ano, é que não adianta nada eu ficar me desesperando com o que ainda não aconteceu, porque eu sou muito assim. Eu tô tentando até me controlar nesse sentido, porque eu faço muito disso, de assim, uma coisa que vai acontecer só daqui, sei lá, 2 anos, como por exemplo aí o TFG, né, que é o trabalho final de graduação, e depois, sei lá, a vida profissional, não sei o que, que vai ser. E daí eu já fico assustada, sabe, de agora, sendo que a coisa nem chegou ainda, então não deixa pra se preocupar com isso quando chegar a época, né, porque o que, que adianta? Não vou, eu me desesperar agora não vai fazer com que as coisas aconteçam de outra forma, vamos fazer com que as coisas se resolvam de já, né, então é isso, tô tentando, né, me manter mais, sei lá, mais na minha com relação a isso, sabe? Então, ó, tô tirando do plástico agora esses livros que eu abri no unboxing que eu fiz aqui no canal, né? Vou deixar aqui no card pra quem ainda não viu. E tava no plástico, então eu tô tirando agora porque eu esperei sossegar pra gravar esse vídeo, né? Fazer essa arrumação na estante e guardar ele já no lugar certinho. Porque aqui eu tenho essa seção que é mais Dark Side Books. Eu quero deixar tudo um ladinho do outro certinho. Porém, com a... Tá certo isso aqui? Tá. Porém, como eu ainda não tinha feito, eu não queria tirar do plástico. Então, tô tirando só agora. Ó, agora tá certinho. Como dizem londrinenses, certinho. Gente, eu fiz um vídeo falando sobre Lua Nova, né, que eu tô vendo aqui a saga Crepúsculo, e como eu tô enxergando diferente esse livro. E eu fiquei muito feliz de ter tido essa experiência, sabe, de reenxergar esse livro de outra forma. Por isso também eu tô muito grata ao projeto, sabe, de leitura, de reler Crepúsculo, né, o Resistando Fortes, porque eu acho que eu não teria tido essa experiência de repensar esse livro, né, de outra forma, se não fosse pelo projeto. Então, assim, fiquei muito feliz porque agora eu enxergo o livro de outra forma, até mesmo a história de outra forma, sabe? Fiquei bem mais feliz, porque na minha primeira leitura desse livro, gente, foi, assim, uma tristeza o quanto eu fiquei sem paciência e irritada, sabe, com toda a história, mas enfim, coisas do passado. E, gente, eu tava repensando, inclusive, esses dias sobre questão de metas, sabe, literárias, assim. Porque o que acontece? Todo ano eu faço metas, né? E essa é uma discussão que eu levantei aqui no canal ano passado mesmo, essa época do ano, sobre a questão das metas e como elas estavam funcionando pra mim, como eu tava me sentindo na época, né, bastante, assim, obrigadas a cumprir essas metas, sabe? Daí todo ano eu me proponho metas porque eu acho que as metas pra mim funcionam como uma forma de organizar as minhas leituras e também de me lembrar que tem alguns livros ali daquela lista que eu coloquei por algum motivo. Aí, ano passado eu fiz a lista de 12 livros pra ler em 2018, que inclusive ainda está em andamento, porque eu não, né, não li tudo.
E daí eu tava pensando, tipo, são livros que eu coloquei ali, em sua maioria, livros que estão algum tempo aqui na minha estante sem que eu tenha lido ainda. Porque vão saindo livros novos, eu vou recebendo livros novos, eu vou recebendo ofertas de publi editoriais, né, pra trabalhar com alguns livros, e daí os livros que eu comprei que ficam na minha estante vão deixando, vão ficando pra depois. E daí eu coloco essas listas, esses livros nessas listas pra eu me lembrar desses livros e colocar eles nas minhas futuras leituras, pra estar com eles sendo lidos, sabe? Não ficarem parados aqui. E daí foi o que eu fiz ano passado. Então a maioria dos livros que estão lá, na verdade todos, são livros que eu tenho aqui já há algum tempo e que eu ainda não tinha lido. E daí essa questão de ficar me pressionando a ler livros por, enfim, por causa de metas e tal, eu acho que eu já superei, sabe? Eu não tenho mais essa mentalidade de que eu preciso, eu sou obrigada a fazer uma leitura porque tá na minha meta. Não necessariamente. Tanto é que esse ano mesmo, isso não aconteceu, por exemplo, sabe? Eu não fiquei me cobrando metas literárias. Eu me cobrei metas pessoais, hein? São coisas que vão para além da minha vida literária, sabe? Vão pra minha vida de fato. Então, eu me sinto bem resolvida com isso, sabe? Do que um tempo atrás. E fiquei bem contente. Daí, esse ano até, eu fiquei pensando se eu ia ou não fazer metas literárias pra 2019. Justamente por causa dessa questão. E daí, a conclusão de que eu vou fazer sim. Porque, como eu falei com vocês, estava sendo uma forma de eu organizar essas leituras, colocar elas para serem lidas, né? Colocar os livros para serem lidos, enfim. Ou pelo menos me lembrar desses livros de, enfim, lê-los no ano que está se iniciando. Então, como sempre, eu fiz listas, então, de tudo. Estou fazendo, né? Na verdade, estou montando listas para minha vida pessoal, listas também para o canal, né? De metas, porque sempre, todo ano, né? O ano 2018 passa, tá acabando, eu aprendi muito com o canal, descobri muito sobre o que, que eu pretendo pro canal, pro futuro, né, pro ano que vem, e colocar algumas metas em prática. Então, tô listando ali, e eu acho que eu vou fazer vídeo pra vocês sobre essas metas, que inclusive foram um tipo de vídeo que vocês me pediram lá no Instagram, quando eu pedi, né, sugestões de vídeos pra dezembro. Então eu vou sim falar sobre isso em vídeo aqui no canal, muito em breve, aguardem. Porém, uma coisa que eu tinha ali colocado assim, não meta, ó meu Deus, eu escrevi ali uma meta e vou cumprir isso. Mas algo que eu implementei meio sem querer querendo na minha vida foi a questão de eu ir aos poucos lendo mais livros clássicos. Porque é uma coisa que sempre tive vontade, desde que eu comecei a ler, sabe? Desde que comecei minha vida como leitora mesmo, sempre foi assim, pensando nos clássicos. Inclusive, boa parte dos livros que eu li no início da minha vida literária, assim, eram livros clássicos. Só que com o passar do tempo, quando eu fui conhecendo o BookTube, que na época não era chamado BookTube, eu fui tendo contato com novos tipos de livros, né? Novas literaturas, assim, diferentes dos clássicos, e fui mergulhando no universo dos YA, dos New Adults, e fui realmente consumindo bastante desse tipo de livro. Porém, acabei deixando um pouco de lado ali os clássicos que eu tanto gostava de ler, e daí eu pensei assim, em 2018, trazer mais livros clássicos, sabe, pra minha rotina de leitura, e até que deu certo. Eu li alguns livros clássicos, inclusive um de 1300 páginas chamado Conde Monte Cristo, que vocês acompanharam aí a saga, né, da leitura do, enfim, do projeto de leitura conjunta com a Ju. E até que funcionou, viu? Tô aos poucos me fazendo a minha volta pros livros clássicos e tô bem contente com isso, porque, de fato, assim, é um tipo de livro que atualmente tá, assim, me preenchendo, não diria me preenchendo, mas, como eu posso dizer, me desafiando, sabe? Fazendo, tendo mais conexões com pensamentos que eu tenho, eu consigo fazer até meio que paralelos com a nossa realidade, enfim, eu tô tirando umas piras bem boas, assim, clássicas, inclusive tem sido os livros que eu mais tenho tido vontade de comprar e tal, e é isto. Muita gente andou me perguntando por direct lá no Instagram sobre a situação, né, não perguntando, né, mas só comentando mesmo, assim, sobre a situação do mercado literário do nosso país, que está em uma atual crise muito feia. Está tendo demissão, tem
livraria fechando, tem livraria devendo horrores para editoras, né? Tem editoras fazendo demissões, enfim, tá uma coisa muito tensa, muito triste, inclusive. E muita gente veio comentar, né, sobre isso, sobre a situação e tal. E realmente, é muito, muito, muito triste. De certa forma, é um desafio aí pelos quais o mercado literário vai ter que passar nos próximos dias, eu acho. Não tenho muita bagagem para falar do assunto. Na verdade, eu não tenho a mínima bagagem, né? Eu não sou empresária, não entendo de mercado editorial, assim, no sentido financeiro da palavra, sabe, de vendas, etc. Porém, eu acho que as livrarias e as lojas, enfim, que vendem livros atualmente precisam, eu acho que refazer uma, sei lá, eu acho que eles deveriam conhecer o perfil do comprador de livros atual, sabe, do nosso país, que não é o mesmo comprador de livros de 10 anos atrás, vocês me entendem? Eu acho que hoje com internet, com rede social, esse tipo de coisa, a dinâmica de compra mudou muito. Então, por exemplo, eu não sei se é um dado, assim, não é um dado confiável que eu vou falar agora, não sei dizer se isso se aplica de fato, mas a impressão que eu tenho é que hoje em dia as pessoas compram muito mais pela internet do que em lojas físicas. E isso se aplica a livros. A impressão que eu tenho é que a maioria dos leitores, por mais que tenham sim leitores que comprem livros em livrarias físicas, a maioria opta pelos livros, pelas livrarias digitais, né? Submarino, Amazon. Então, acho que as livrarias precisam, tipo, levantar de fato um perfil do comprador de livros atual. Porque eu não acredito, sinceramente, que o Brasil tenha poucos leitores, que o Brasil não tenha leitores. Temos poucos leitores, nós temos leitores. E leitores que compram, sim, livros. Eu sei porque as pessoas usam, né? Eu divulgo pra vocês as ofertas e vocês compram livros pelos meus links. Então eu sei que as pessoas compram link. Eu sei que as pessoas compram livros mesmo, né? Que é um mercado que não tá falido porque as pessoas compram livros. Porém, precisa ter esse estudo de como as pessoas compram livros. Eu não acho que seja uma maneira inteligente, eu diria, de se investir no mercado editorial, você abrir livrarias físicas, sendo que as pessoas compram pouco em livrarias físicas. Então, eu acho que precisa ver esse estudo de como está sendo o perfil dos compradores de livros hoje para poder colocar em prática, né, a venda de livros de forma mais efetiva, porque eu já vi muitas livrarias, não só aqui em Londrina, mas lá no Rio também, que não tinham tanto, que abriam e não tinham tanta movimentação, assim, não tinha tantos clientes, não tinha tanta gente comprando, era livraria vazia. Então, assim, até que ponto tá realmente funcionando as pessoas, né, os empresários, enfim, abrirem de fato livrarias. Então, talvez seja o caso disso acontecer, né? Quem sabe depois que essa crise for superada, né, as coisas não passem a funcionar de outra forma. Mas, do meu ponto de vista, eu acho que o que a gente está precisando é disso, sabe? De empresas que realmente conheçam o seu público, conheçam os seus leitores e daí invistam nesse perfil. Eu ouvi, inclusive, pessoas falando que a Amazon veio pro Brasil para monopolizar o mercado literário. Porém, do meu ponto de vista, tá, gente? Isso aí não é nenhuma, como eu falei, eu não tenho propriedade para falar disso, mas do meu ponto de vista, a Amazon tá apenas sabendo trabalhar com a plataforma digital, que é uma coisa que eu acho que as livrarias, de um modo geral, deveriam estar fazendo, né? Trabalhando com plataformas digitais, porque é a forma como as pessoas estão consumindo livros hoje. Porém, não vai se aplicar 100% a tudo, uma vez que existem, né, livrarias aí que, mesmo com livrarias físicas, vendem bastante. Então, é todo um estudo aí, uma forma, eu acho que as pessoas têm de repensar, né, nesse sentido. E eu tô com muito tô suando muito, gente. Meu Deus do céu, tá muito quente aqui dentro. Tá lavando bastante bonitinho, dá até um orgulho.
Gente, essa Ariana, hein? Ela é uma maravilhosa. Acho que vocês devem ter reparado que eu acho ela maravilhosa, né? Cara, ela passou por tanta coisa nesse ano. O ex-namorado dela morreu, não lembro do que, mas enfim, ela passou por uns bocados esse ano. E a menina ainda assim tá ali, olha, soltando vídeo atrás de vídeo, single atrás de single. Teve um monte de problema, deu a volta por cima e tá arrasando. Os vídeos dela estão, assim, sendo os mais assistidos do YouTube. Nossa senhora, ela tá tudo. Isso é uma prova de que, né, gente, dias de luta, dias de glória. Falei de metas literárias, né, que eu tinha me proposto, não necessariamente como uma meta, mas como uma ideia, assim, de ler mais livros clássicos esse ano e que funcionou. Eu penso em fazer o mesmo para livros de não ficção esse ano, que vai entrar. Porque, assim, quem acompanha aqui o canal já viu que eu li bastante não ficção esse ano, que eu comentei alguns em vídeo, fiz resenha de outros, enfim. Daí, a minha ideia é aumentar ainda mais a quantidade de livros de não ficção que eu venho lendo. Porque é um tipo de livro que, de fato, assim, tem me chamado bastante atenção. Tem uns assuntos que eu acho que são muito, assim, podem me ajudar muito, tanto pessoalmente, quanto profissionalmente, quanto aqui pro canal, quanto pra outras coisas, né? Então, assim, é algo que eu preciso sentar, assim, e conversar comigo mesma pra fazer as coisas caminharem no ano que vem. Vídeo, acabei de arrumar minha estante, tô me sentindo assim com uma sensação de dever cumprido, porque, né, acho que pelo menos vai virar o ano a estante arrumadinha, assim, sem nada fora do lugar, pelo menos eu espero, né, mas esse foi o nosso papo, então esse foi o nosso Arruma Estante Fala desta vez, e se tem algum assunto que você quer que eu traga aqui pro canal, alguma coisa que vocês querem que eu converse com vocês, deixa aqui nos comentários que, claro, né, cabendo aí dentro do que eu trago pra vocês aqui no canal, eu não me incomodo de vir aqui gravar pra vocês. Mas é isso então, se você gostou do vídeo, aproveita pra já deixar o seu like, que ajuda muito na divulgação do canal. E a gente se vê então no próximo vídeo. Um beijão e até lá. Tchau, tchau.